Bom, olá pessoal, bem-vindo, sou Dan Robson, manda esse likezinho, seja joinha aqui, se inscreve no canal. E estamos na série Baby Frame no capítulo 115, cara. Você tem ideia que é fazer 115 vídeos destinado a uma série que é o iniciante que está começando a jogar Warframe, que não sabe nada, mas nada, rapaz, esse achou o lugar certo. Você tem um canal aqui que é passo a passo. Por enquanto, você tem 115 vídeos, gente. Então, assim, a série tá no finalzinho. Então, você que depois pegar a série do começo, do meio, indica pro amigo, entra lá no meu canal do YouTube, perto do início, vai ter lá uma playlist escrito Baby Frame e solta o cara assistir todos os vídeos do Baby Frame e aprender a jogar o Warframe, beleza, gente? Hoje eu vou ensinar como farmar a mesa, tá? A mesa aqui, ó. Bom, antes de mais nada, né? Deixa o likezinho aqui, aperta o sininho, não custa nada, tá? Vamos lá. Onde você compra a mesa? Como vai dropar a mesa, tá? A mesa, gente, antes de mais nada, deixa eu só pegar aqui, ó. Que tem um local que você precisa fazer, tá? Você tem que fazer, antes de tudo, você tem que fazer uma jornada. Aqui, ó. Estamos aqui no nosso codex, tá? Você tem que fazer o paciente zero, tá? Cadê a jornada? Paciente zero. Aqui, ó. Tá? Você tem que concluir essa jornada, tá, gente? Senão você não consegue construir a mesa, tá? Como a gente tá aqui bem numa reta finalzinha, tá? Então já tá deixando mais pro final algumas coisas que eu devia ter feito isso um pouco antes. Mas tudo bem, tá? Estamos aqui, né? Concluir essa missão. Você vai ter acesso a um diagrama, que é isso daqui, ó. Na Forge aqui, né? Depois que você fez essa jornada, na sua Forge, você vai colocar. Deixa eu ver. Alad V. Alad, não, Alad. Tá? Então isso aqui, ó. Você vai ter que construir várias vezes isso aqui, tá, gente? O que acontece? Se você vir aqui, ó, e colocar mesa. Tá vendo? Comprei o BP lá, certo? E tem o que aqui, ó, gente? O neurovisor e o chassi, certo? Falta para mim o sistema dele, tá? Que é a parte mais chatinha de cair, tá? Só que acontece, Aladdin, tá? Eu tô vendo, eu só tenho uma tentativa agora lá. Para conseguir mais isso daqui, o que eu tenho que fazer? Você vem aqui, ó, gente. Vai ter um alertinha. Vai ter um alerta aqui, ó. Você blum blum, que é pessoal entrando no Discord, tá? Você vem aqui, ó. Não vai ter um alerta. Isso aqui, ó. Tá? Invasões. Vai ter que ter um negócio de assassinato aqui, não tem, tá vendo? Tá vendo isso aqui, ó? Surto de Pro Raid, tá? O que acontece? Vai acontecer? Tem que ter uma missão aqui de assassinato. Você vai matar três vezes ele, tá? Opa, aqui, ó. Tá? Não tem isso aqui, ó. Tá? Isso aqui, ó. Quando tiver assassinato. Oh, puta, aqui, ó. Assassinato Pro Raider, tá? Matou três vezes, vai acontecer o quê? Vai vir aqui na sua caixa de mensagens, ó. É EPTESC, né? Comunicação, mensagens, tá? Vai vir o quê aqui, gente, ó? Opa. Aqui, ó, esse símbolo aqui, tá vendo? Facção Corpus, né? É o pagamento de fazer três vezes aquela missãozinha, que depois vão procurar, tá? Você ganha uma coordenada. Com uma coordenada, eu faço lá na minha forja uma tentativa, tá? Então, assim. Como eu já matei ele, né? Ok, aqui, ó. Se eu vim aqui, ó, na forja novamente, né? Alad V, tá vendo? Então, eu tenho uma adquirida, né? Então, eu vou ter que vir mais, construir mais. Então vou fazer essa missãozinha aqui que é mais tranquilo, mas quem sabe vem, quem sabe não vem, né? Então eu preciso de uma parte. Eu tenho aqui pelo próprio site 22 pontos, 20% de chance, 22%, né? Onde que tá? Em Eris, tá? Em Eris aqui, ó. Ah, lá de vir. Beleza, vou clicar aqui e vamos matar ele lá mais uma vez, tá? Vamos ver se eu vou ter chance, né? 22% de chance? Quem sabe, né? Diz aqui no site que você precisa fazer pelo menos umas. Nossa! Número esperado de execuções, 6 a 7. Será? Essa vai ser minha terceira. Se for a terceira, é além da. Deixa eu só sair um pouquinho ali do Discord. Senão o pessoal vai ficar clicando lá e vai estar fazendo blum, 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 blum. Ok. Pronto, fica mais fácil. Deixa eu voltar ali. Voltei, tá? Então é o seguinte, vamos fazer. Esse bichinho aqui, do Alad V, né? Que a gente já deve ter feito isso aqui, né? Contar no levels no na série 115. Tu já tá forte, vá. Tá forte já. Eu sei que tu tá fazendo. Opa, onde eu que entrar no buraco. Você já tá fortezinho. Você já não tá mais baby frame. E a série, gente, já tá na reta final, assim. A gente vai ter mais uma semana aí, né? A série vai terminar na terça de manhã. Vai ser o último vídeo da série Baby Frame. Mas não fica triste, não. Vai vir outra série aí, legalzinha, né? O Baby Frame tem que crescer, né, gente? Nem todo mundo fica bebê da vida, né?
o Baby Frame vai evoluir. Vocês vão gostar da série que vai vir aí. Uma série bacana. Vai, lógico, vai ter um intervalo, certo? Um tempinho, que o Baby Frame vai tirar férias, né? Vai continuar tendo vídeo, tá, gente? Vai continuar tendo vídeo aí normal, tá? Só que vai vir vídeos já um pouco mais avançados, né? Mais umas coisinhas bacaninhas. Deixa eu cair aqui. Mais avançado pra vocês. Ah, aí é de honra pra falar ali, né? E aí vocês vão já até ter tempo, né? Pra evoluir também junto com o Baby Frame, né? Vai ter aí acho que um mês, viu, gente? Pra nova série. Vocês vão ver. Bom, aqui é o seguinte, na hora de vir aqui. O que a gente vai fazer? A gente vai matar esse cara. Tá na discoteca, sei onde esse cara tá aí, né? Hardcore e tal. Ele vai ficar imune quando ele tirar esse pneu do pescoço, tá? Se você tirar aqui agora, ó. Não é nada nele, ó, tá vendo? Mas eu vou ficar batendo com as alzinhas, ó. Tá, vamos lá. Ele não vai sofrer dano, entendeu? Só quando ele tirar esse técnico dele, tá? Eu vou ficar batendo aqui pra ficar com o ban nasal, tá? Vou apertar o 2 aqui, ó. Cadê a peste do cara? Aqui, ó. Pra aumentar o meu dano depois que ele tirar esse negócio aqui. Tá pesado nele. Se tiver, tira aí, tira o pescoço aí. Aí você vai tomar uma fiabada quando você tirar esse pescoço. Esse colar cafona que tá usando aí, rapaz. Ó, eu tô com 12 de stack já do combo do. Quase, hein? Quase que eu se assarrafo aqui. Eu vou dar uma pausinha pra ele tirar o pescoço dele lá. Tá? Vou bater aqui um pouquinho aqui, vai dar uma. Tá, tira. Aí. Quase, hein, filho? Só espera ele tirar do pescoço, ó. De novo ele tirou. Corre não! Vou apertar o kill 2, 1. E aí, filho? Aqui, eu tô atrás de você. Aqui, ó. Vou chutar a bunda. Vou chutar a bunda de você. Ah, ele tá tirando em quem ali? Né? Vou apertar aqui um pouquinho aqui, dá uma. Dá até pra brincar, né? Porque agora, assim. Pô, ainda toma uma piabada. Bom, vamos ver o que a gente vai conseguir, né, gente? E eu não tenho outra tentativa. Infelizmente. Algo me disse que eu tenho que fazer isso aqui tantas vezes. O frame, nada é fácil numa frame, né, gente? Né? Fora o que foi fácil aqui pra dropar do frame? O que foi fácil pra dropar aqui? Eu não lembro nada fácil do frame assim. Fácil assim. Porque então, tudo que aqui você vai fazer. Meu, se o cara tiver muita sorte, porque tudo você tem que fazer 10, 15. Aí vale, eu fiz 100 vezes espionagem, não aguentava mais. E ainda vou ter que farmar o Hero, gente. Ai, meu Deus do céu. O Hero só Deus sabe que vai vir. Quantas vezes vou demorar pra fazer. Ou não, né? Vamos lá. Ah, eu preciso do chassi dele. Ah, não veio. Não é chassi, eu preciso do sistema, né? É, não veio. Fazer o quê? Aí eu vou ter que esperar vir aquele novo negócio lá. Aquele alerta. Ah, é, eu preciso de sistema. Que é 22%, que já tinha já. Bom, mesmo assim, né, gente, não dei muita sorte, mas se deu likezinho aqui, tá? Aí você vai ter que fazer a missão, né? Então fica esperto aqui com o alertinha, gente, aqui, ó, tá? Pô, pera aí, eu vou te esperar vir um alerta, de novo aqui no jogo, de assassinato do Pro Rider aqui, né? Quando tiver assassinato dele lá, faço, tá? E aí eu vou conseguir dropar aquele medalhãozinho lá e fazer a minha mesa. Tem que contar com a sorte, né? Então vai jogando, olhando se tem. Eu aconselho você que estiver aí no Baby Frame, procura sempre fazer isso daí, tá, gente? Pra não faltar essa parte aqui, ó, tá? Que é o foto. Opa, falta o chassi dela. Beleza, gente? Então deixa o likezinho, seu joinha. E até amanhã, gente. Deixa o like aí. Né? Deixa o like aí. Falou? Valeu, pessoal. Até amanhã. Não esquece de deixar o like.